O que foi, irmã? Você não tá vendo o que aconteceu lá fora? Uns comendo os outros? Você tá fugindo de mim por quê? A gente não tem que proteger uma outra? Não! Não! Para! Não, você não pode fazer isso! Eu precisava. Não tinha outra opção de comida. Então, eu tive que comê-los, né? Não! Essa não é você! Para! Não! Não! Eles comem pra viver. E nós comemos para sobreviver. Não. Vem cá, vem! Vem! Não.